Seja onde estiverem, um caloroso boas-vindas a todos que estão aqui conosco para esse seminário importante sobre os líderes do setor emergente em África, sobre liderança em tempos de incerteza. O meu nome é Luca Huam, eu sou chefe de assuntos acadêmicos do Africa Center e estou liderando este programa sobre segurança e crises inesperadas. Como eu mencionei na sessão anterior, essa será a ronda 3, discussão 3. Essa sessão faz parte das 4 sessões desse seminário. Essa sessão, o tema será responder a desafios de segurança e crises inesperadas. Antes de começarmos a nossa discussão, deixa eu partilhar alguns das conclusões básicas da sessão anterior. A sessão anterior tinha como enfoque como examinar os líderes e as instituições, como podiam prever as crises e como avaliar a estratégia de segurança nacional para desenvolver as capacidades para prever as crises. A primeira conclusão chave sobre liderança e a cultura organizacional em África, um dos princípios básicos de liderança é o teste de estresse e crenças e pressuposições. Muitos líderes operam com pressuposições que amanhã será o mesmo que hoje ou que ontem, enquanto sabemos que estamos a viver num mundo que está constantemente em transformação e incerto. E isso foi questionado no sentido dos líderes africanos e a nível da União Africana. Foi enfatizado a natureza inesperada das situações e, assim como é importante adaptar uma maneira de abordar as questões de maneira a prever o que vai acontecer. E precisamos de mudar a cultura de liderança, de respostas de reação para ser mais proativo. A segunda conclusão é sobre a capacidade de prever. Uma das características da liderança adaptiva é poder prever os acontecimentos. Essas capacidades de foresight, de prever em África, como a União, o sistema de aviso prévio da União, utilizando esse sistema, muitas vezes não é realizado e os líderes não priorizam esses sistemas de aviso prévio. Outra conclusão é o papel de prever as crises em África. O processo de desenvolver a estratégia de segurança nacional proporciona a oportunidade de não só avaliar as oportunidades, mas também desenvolver capacidades de prever que são orientados por essas metas e a sistemas descentralizados e sistemáticos de realizar tanto, que incluem as partes interessadas. O Boston Consulting Group, no artigo sobre liderança adaptada, eles falam de um plano para responder à COVID-19
e advocam um modelo integrado de prever, de inteligência e de resposta, que podem desenvolver diversos cenários para apoiar o processo decisório no tempo de insegurança. É relevante esse modelo não só a nível nacional, mas também aos níveis continentais e regionais, e local também. O último ponto são as capacidades locais. Enquanto o enfoque seja as capacidades nacionais e regionais, a nível local e de comunidade é essencial para as respostas valiosas. São as conclusões básicas da sessão anterior. Deixo agora partilhar o que queremos realizar dessa sessão. Como eu já falei, o enfoque será responder aos desafios de segurança e crises inesperadas. Antes de apresentar os oradores, temos objetivos. Um é examinar as ações coletivas para realizar essas respostas às crises inesperadas. Segundo, é partilhar lições aprendidas de COVID-19, como também os desafios mais tradicionais, como o aumento do extremismo violento, o crime organizado e mudanças climáticas, para assim alavancar e melhorar a coordenação a essas crises. E depois, para discutir como alguns países têm sido mais bem-sucedidos do que outros, no sentido de responder a essas crises e desafios. Agora, deixo apresentar os panelistas. É um grande prazer dar as boas-vindas a aos especialistas e como poderão falar sobre resposta aos desafios de segurança e crises. Os senhores já têm as biografias, mas deixa eu frisar alguns aspectos chaves de sua experiência. Deixa eu começar a falar. Nós temos o grande prazer de ter o general, tenente-general Diop. Ele é assessor às Nações Unidas, a área de segurança. Ele é membro do Africa Center e serviu por muitos anos no Africa Center como facilitador e orador em vários seminários. Ele serviu como chefe do Estado-Maior das Forças Armadas de Senegal e serviu também como assessor ao presidente do Senegal e chefe do Estado-Maior das Forças Armadas. Estudou em muitas instituições acadêmicas, como a Academia das Forças Aéreas de Marrocos, a Universidade do Sul da Califórnia e a Universidade de Armé de Paris. Ele foi bolsista no National Endowment of Democracy, nos Estados Unidos, e publicou vários artigos sobre capacidades, estratégias, reformas do setor de segurança e relações no sul da África, na África Austral. Estamos extremamente honrados por ter a presença do general Diop, e os participantes irão beneficiar muito com a sua presença. Segunda panelista, doutora Farley Chiap. Ela é especialista independente na área de conflito e segurança, e ela que revisou o toolkit nosso do Africa Center. Ela é especialista na equipe de assessoria do setor internacional de segurança e trabalhou com o Conselho de Refugiados dinamarqueses. Ela tem um mestrado e um doutorado da Universidade de Berne.
É uma grande honra tê-la aqui conosco também. Deixa eu agora começar a minha apresentação. E, senhor General Diop, gostaria que o senhor partilhasse conosco, com base em sua experiência e suas perspectivas, quais são os desafios mais cruciais a confrontar Senegal e a África Ocidental nos próximos 5 a 10 anos, e por que? E se o senhor sente que o governo e a ECOWAS estão preparados e equipados para responder a esses desafios em termos de liderança, estratégia, e por que ou por que não? Um prazer ouvir as opiniões do senhor. Muito obrigado, Luca. Muito obrigado para o Centro África pelo convite. Como o senhor explicou, eu tenho trabalhado com vocês já fazem quase 22 anos e é sempre um grande prazer, dizendo sim ao seu convite. Estou aqui a partilhar o pouco que sei sobre esses temas, os temas que temos em mãos. Eu expliquei uma vez que, Luca, se eu soubesse quais forem os desafios que o meu país enfrenta e a África Ocidental, se eu soubesse mesmo, seria muito rico, porque é muito rico prever, é muito difícil, perdão, prever esses desafios. Geralmente estamos a trabalhar em planos de contingência, porque os planos deliberados estão sendo formulados, em geral, sem muitos recursos e sem entender a realidade no campo. Dizem que o plano é a primeira vítima do campo de batalha. O plano para aqueles que estão a se preparar para responsabilidade, preparar-se para os planos de contingência. Mas, com base naquilo que nós vimos ocorrer no terreno, especialmente no Senegal e na África Ocidental, podemos dizer legitimamente que o Senegal deveria estar preocupado pelo extremismo violento, dada a situação na região, particularmente nos países em conflito e os últimos desenvolvimentos que vimos no terreno de um dos principais intervenientes nesta luta. O Senegal deveria levar mais a sério a ameaça do extremismo violento e do terrorismo. E eu creio que os líderes no meu país estão cientes dessa ameaça e estão a tomar as medidas necessárias que nos ajudarão a enfrentar a situação em caso de degradação da situação. Além do extremismo violento, com base nos acontecimentos que vimos recentemente, o nosso país e muitos países na região passam por motins civis, descontentamento civil. E a liderança política acaba por ter centenas ou até milhares de baixas. Sabemos também que nos nossos países e o aumento grande da população jovem é uma realidade. Estamos a falar de 75% da população que é composta por jovens de entre os 16 e os 35 anos. E as mesmas estatísticas dizem que 70% desses 75% não estão em fase ativa. E temos uma esperança que eles se tornem ativos um dia. Então, é uma bomba prestes a explodir que temos nas nossas mãos.
No caso do Senegal, deveremos também ver qual será a próxima exploração de gás e óleo, de petróleo e gás. O Estado faz a exploração dos petróleos e do gás para criar um sistema paralelo. Há um mercado negro que tira uma parte do bolo. E eu não vejo o Senegal a ser uma exceção. Nós precisamos de nos preparar para lutar contra este tipo de atividade que está a ter lugar. E também acrescentaria, não só o caso do Senegal, mas da África Ocidental em geral, estamos a ver cada vez maiores confrontos entre os produtores agrícolas e os criadores de gado, a pecuária, e isso é uma fonte de insegurança na África Ocidental. E o último aspecto tem a ver com o avanço da área do deserto. Normalmente, 4 a 5 quilômetros de avanço em direção ao sul todos os anos. E já estamos a sentir as consequências desse avanço do deserto, relacionado muitas vezes com invasão de gafanhotos, pragas de gafanhotos, como vimos no Senegal e na Mauritânia não há muito tempo, e também enchentes, todos os anos, que acontecem no Senegal e em muitos outros países, e há muita destruição, muitas baixas. E precisamos também de estar prontos para as catástrofes relacionadas com as mudanças climáticas. Temos que ter as principais preocupações em mente para os próximos 5 e 10 anos, para a África Ocidental e o Senegal. O lado positivo, com base naquilo que eu ouço dizer dos responsáveis, é que há uma consciência desses riscos e estão a tomar as medidas necessárias para os confrontar, para confrontar esses desafios quando eles acontecerem. A solução nunca é perfeita, mas no caso do Senegal, essas medidas necessárias estão a ser tomadas. Muito obrigada. Muito obrigado, Pernel Diop, por articular esses desafios de segurança e falar sobre o futuro do Senegal nesse aspecto. A minha pergunta, com base no seu papel em termos de segurança e defesa nacional, que tipo de liderança é que encontra no confronto desses desafios em tempos de incerteza? E dê-nos as suas reflexões sobre como alguns dos princípios de liderança adaptativa ou flexível estão a ser utilizados com eficácia. Muito obrigado. Como eu mencionei anteriormente, com base na pouca experiência que eu tenho, eu creio que como líderes, nós vamos enfrentar desafios inesperados cada vez mais regularmente. Temos que ter essas expectativas, temos que ter planos, e podem não ser todos relevantes, mas vão ajudar-nos em certa medida. Para mim, o maior investimento que deveríamos estar a fazer seria no capital humano, nos seres humanos, porque as pessoas são quem, seja qual for a situação, vão fazer uma diferença. Mas, por favor, não esperem até a situação
estar tão negativa antes de investirem neles. Deve haver um movimento para montante nesse sentido, para criar um mandato positivo, uma mentalidade positiva, que também vai desencadear aquilo que chamamos de autoconfiança. Isso é fundamental. Quanto à reação e ao comportamento das populações, positividade e autoconfiança são os critérios principais que têm que ser preenchidos para que se alcance o êxito, seja qual for a iniciativa que se empreenda. Para ter isso, precisamos de ter as pessoas motivadas, empenhadas e também estarem prontas para se apropriarem das responsabilidades que lhes são confiadas. Mas isso não é algo que cai do céu. Precisa de um investimento e é por essa razão que as condições de trabalho e as condições de vida das populações são muito importantes para que se ganhe essa mentalidade positiva. Vamos assegurar que o nosso povo tenha as condições de vida apropriadas. Precisamos também de assegurar que lhes demos respeito, temos que dar respeito aos escutá-los. Quer se trate de um supervisor ou de um chefe, só porque a pessoa é mais velha, por exemplo, eles estarão na mesma posição que vós. Precisamos de respeitá-los, precisamos de escutá-los e incluí-los nas decisões que são tomadas nesse processo de decisório. Se fizerem isso, vão utilizar as medidas necessárias e não precisam de estar sempre atrás deles para os empurrar. Além disso, precisamos de assegurar uma coisa, e não se faz isso muito em África. Vamos mostrar apreciação, a reconhecer aquilo que as pessoas fazem. E também recompensá-los. Recompensá-las consequentemente. Precisam de ser recompensados, reconhecidos publicamente, mas muito frequentemente vê-se o lado negativo em vez do lado positivo. Se fizermos isso em geral, quando as pessoas estão perante uma situação inesperada, é espantoso a reação que podem ter. Então, tomar as medidas necessárias e avançar com o processo e empregar a experiência que temos. É a minha responsabilidade encorajar a próxima geração de líderes militares para irem na mesma direção. O importante são as pessoas, não os líderes. Os líderes falam constantemente sobre eles próprios ou querem que as pessoas se concentrem neles. Não, os líderes devem ser instrumentos a fazer as coisas acontecer. Esses dirigentes devem ser o centro de gravidade das mudanças. E esse centro de gravidade é a população. Se fizerem isso, vão ver resultados concretos e positivos no terreno. São conselhos com base na pequena experiência que eu tenho e que posso compartilhar com, muitas vezes, com os meus sobrinhos, os meus jovens irmãos e também os meus filhos. E estou a fazer a mesma coisa aqui. Muito obrigado. Muito obrigado, general. Foi muito bom, é muito bom investir nas pessoas, é uma boa arma, é de importância chave.
e é um dos aspectos dos comportamentos que devem ser utilizados. Agora, com base na sua experiência pessoal no Senegal, em resposta à crise da Covid, qual tem sido o papel do setor da segurança nesta resposta à pandemia da Covid? E vê indícios de atributos de liderança adaptativa na articulação e adaptação de políticas, a maneira como o Senegal tem respondido? Antes de me concentrar no papel em particular do setor da segurança, deixem-me falar um pouco também sobre a resposta a nível macroeconômico, a nível do Estado, o que é considerado como um êxito para o Senegal na sua resposta à COVID-19. Eu creio que precisa de ser destacado o facto de que, ao nível nacional, os dirigentes têm sido muito conscientes e de uma forma muito oportuna quanto à gravidade das crises sanitárias. Isso é de importância-chave. Não desperdiçamos tempo entre termos a consciência da gravidade até a intervenção. Os dirigentes não gastaram muito tempo para se aperceberem disso e agirem, porque era uma situação complicada. Então, responderam de uma forma muito oportuna. Além disso, nós também precisamos reconhecer que os nossos líderes tomaram decisões muito difíceis, medidas bastante corajosas. Estou falando de ter que deixar as ruas e também o estado de emergência, porque muitas pessoas no Senegal, cada dia, e nós todos temos essa experiência, todo dia precisa sair da casa para trabalhar, para achar comida para levar para casa. Então, forçar-se a ficar em casa quando você não tem nada é uma decisão muito impopular. Mas eles tomaram essa decisão porque foi necessário. Então, foram decisões corajosas, mas foram assumidas pela liderança. Não é nunca perfeito, mas temos realizado comunicações estratégicas muito eficazes. Comunicação é chave. Educar as pessoas sobre o COVID. Também os meios de comunicação têm sensibilizado a população sobre a seriedade do COVID-19 e todas as medidas de segurança que precisam implementar para que a COVID não se propague de maneira descontrolada, especialmente utilizando os meios de comunicação social para comunicar com o público. Isso foi muito útil. Também houve outros tipos. A coordenação não foi perfeita, mas a coordenação entre os intervenientes, as partes interessadas, o Ministério da Saúde, por exemplo, as Forças Armadas, houve uma coordenação excelente. Cada dia houve uma reunião de coordenação para avaliar a situação e tomar as medidas necessárias. Isso foi também muito, muito útil. Senegal decidiu, durante esse período de COVID, deixar que
os líderes, os especialistas na área de saúde pública, que estes fizessem as decisões, porque são eles os especialistas, eles é que sabem prestar o conselho necessário. São esses que sabem sensibilizar o público com base em sua especialidade, em seu conhecimento. Eles, então, lideraram a resposta. Agora, as Forças Armadas, além de contribuir a todas as medidas da qual eu falei, disponibilizaram todas as suas infraestruturas de saúde. Sabe-se que Senegal tem, em todas as regiões, excelentes hospitais militares que foram disponibilizados para a população. Também disponibilizamos um terço dos médicos militares foram disponibilizados para essa resposta à COVID-19. Senegal beneficiou muito dessa imagem positiva que as Forças Armadas têm a nível da população. As Forças Armadas são muito respeitadas, muito conceituadas e envolvidas em várias atividades a nível nacional. Em tudo que eles se participam, o público os vê como parte da dinâmica nacional de uma maneira muito positiva. Isso é importantíssimo. Tudo que disponibilizamos, tudo que contribuímos, as pessoas passam a confiar cada vez mais nas Forças Armadas. A nível macro, a nível nacional e a nível militar, é isso que temos realizado para que COVID não matasse o número que matou em outros países. Não estou negligenciando os centenas de senegaleses que faleceram e espero que estejam no paraíso, mas não podemos reclamar. Muito obrigado, General Diop. Talvez falemos sobre os atributos da liderança que o senhor vê como muito relevante a nível de suas respostas sobre COVID-19. Deixa eu apresentar a última pergunta. O senhor sabe que esse processo no Senegal sobre a estratégia de segurança nacional, agora com base em sua experiência em termos de COVID-19, quais são algumas das lições aprendidas da COVID-19 que poderia informar o processo de desenvolvimento de segurança nacional no Senegal? E como pode-se responder proativamente aos desafios de segurança nacional? Eu aprendi talvez duas lições principais. A principal lição que eu aprendi, para dizer a verdade, não é nada novo. Nos meus estudos anteriores, eu tenho sublinhado, eu tenho frisado o fato de que na maioria dos países da África Subsaara, as ameaças não têm nada a ver, tem pouco a ver com um país a tentar invadir o território de outro. Bem, enquanto esperamos, podemos passar a conversar com a doutora Ferley. Doutora Ferley, você tem muita experiência nessa área de governança de segurança em África e muita experiência com o nosso toolkit de segurança nacional. Poderia partilhar conosco como se consegue mais resiliência na área dessa área tão complexa e dinâmica e na área de segurança e esses desafios dos quais falamos.
Muito obrigado, Dr. Luca. Espero que estão todos a me ouvir bem. Que pena que o general que caiu a linha dele para responder a sua pergunta. Eu vou falar sobre alguns pontos que ele levantou. Setor de segurança envolve, são pessoas, as pessoas que trabalham no setor de segurança. Acredito que um dos elementos chaves de garantir que o setor seja mais, que responda melhor, que seja mais flexível, que possa responder a esses choques e desafios no perfil da segurança, é para torná-lo cada vez mais competente, profissional e motivado. Isso envolve todos os setores de segurança, não só segurança interna, mas todos os ministérios de segurança e as instituições encarregadas da gestão e fiscalização da segurança. Uma das maneiras chaves para garantir que o setor de segurança seja profissional, capaz, como parte do governo, é através da responsabilização democrática, governança, boa governança, que faz alguns aspectos do governo bom e outros não tão bom. Nós temos o hábito de achar que a responsabilização democrática do setor de segurança que seja um princípio político da democracia, é assim isso, mas às vezes esquecemos que tendo um sistema robusto de responsabilização democrática é uma maneira eficaz para tornar o setor de segurança cada vez mais profissional, para trabalhar, para assegurar que o pessoal dessa área, que trabalha na área de segurança nacional e defesa e segurança interna, que eles tenham as capacidades, os recursos necessários para desempenhar o seu trabalho e garantir que esses trabalhos sejam bem definidos. Assim, podemos pensar nesse sistema de funcione para racionalizar os recursos, para atender às ameaças e responder às mesmas. É um sistema também para garantir que aquilo que deveria ser feito, que seja feito, e se não for realizado, para que conserte o sistema. São elementos que determinam que o setor de segurança tenha um desempenho melhor ante aos desafios. Também uma melhor maneira de fiscalização, de avaliação, de garantir que os recursos sejam direcionados aos problemas, é uma maneira de melhorar essas funções todas. À medida que os sistemas são criados para melhorar o profissionalismo, a competência, a capacidade das respostas a esses desafios, é isso que é requerido. Também é uma maneira de assegurar que haja uma abordagem de longo prazo, porque o sistema, se tiver a funcionar bem, num sistema democrático eficaz, não é feito para proteger interesses específicos, políticos ou pessoais. Precisa funcionar mesmo que o interessado, o indivíduo, encontre problemas ou deixe o seu cargo. Tem de ser de longo prazo, institucionalizado, e assim pode-se a enfrentar os desafios de maneira mais eficiente. Muito obrigado, doutora Ferli. Eu acho que podemos, então, falar mais sobre a governança democrática e responsabilização democrática. São temas muito importantes. Investir nas pessoas, no setor de segurança, isso é tudo importante para que seja, que aumente a resiliência da área. Vinculado a esse tema é a estratégia de segurança nacional, até que ponto que a estratégia possa ajudar os líderes e o governo a desenvolver melhores maneiras de antecipar, de prever, perdão, os desafios de segurança. Não, e aquilo que não foi
previsto de atender a esses problemas, o desenvolvimento, processo de desenvolvimento de sistema de estratégia de segurança é uma maneira de posicionar-se, de observar o ambiente estratégico, de depois focar-se nas prioridades e capacidades necessárias para responder aos problemas, aos desafios, alocar os recursos e depois acompanhar e responsabilizar o desempenho. E assim, a estratégia é muito importante, porque como um documento abrangente, isso permite que cada aspecto do setor entenda melhor o seu próprio papel em orientar-se e em responder às ameaças e aos desafios e tomar a ação necessária. Como todos já têm a referência necessária, o toolkit e as suas leituras, há alguns elementos do processo que são bastante relevantes ao responder às ameaças. Uma parte disso é a avaliação das ameaças. É necessário haver um processo em que as partes relevantes do setor de segurança examinem o ambiente estratégico com base na informação disponível e produzem uma avaliação sobre essas ameaças diretas. Isso parece ser óbvio, mas uma coisa por vezes é perdida de vista, é que a maioria dos estados africanos não têm esse documento de segurança, de estratégia de segurança. Por isso, temos que ver como é que as coisas estão a mudar e como as políticas estão alinhadas para enfrentar essas ameaças. Também tem que haver um acordo sobre o que constitui uma ameaça. Se não há uma abordagem única de um governo quanto à estratégia de segurança, teremos talvez um setor de segurança que decide de uma forma e outro de outra forma e desacordos. E isso tem a ver com as relações que existem e pode não ser muito eficiente quanto a esses tipos de desafios. Quanto aos processos, há mudanças que acontecem de acordo com as prioridades. Há desafios em todos os lugares, tem que haver uma lista de recursos para responder aos desafios e essa lista cresce cada vez mais, e essa estratégia ajuda a planear e a ver que recursos há existentes e assegurar a segurança humana. Isso também requer a participação das partes interessadas. As instituições dentro do setor da segurança responsáveis pela monitorização de determinadas ameaças. E é preciso que todos saibam qual é o seu papel. De contrário, se não houver divisões claras das tarefas, quando surge uma crise, há dificuldade. E o general falou-nos sobre a questão da COVID, esse tipo de desafio traz várias outras dimensões do bem-estar do público. Temos que determinar quem faz o quê, que atribuições tem quem. Esse processo de elaboração de uma estratégia de segurança é realmente a via para se chegar a um processo de segurança. Muito obrigada, doutora Ferli. E quanto à questão da estratégia e as qualidades da liderança adaptativa, do seu próprio ponto de vista, como vê os como sendo os principais elementos e a articulação desse conceito? E como pode constituir uma ferramenta
eficaz para atender ou enfrentar os desafios que vão chegando. Eu estou a ver que o general acabou de se juntar a nós. Eu devo responder a essa pergunta agora ou esperar? Vou responder então. Então, os elementos da liderança adaptativa consistem na previsão e articulação e adaptação e a responsabilização. E isso tem a ver com os princípios de boa governação. Mas a pergunta é, o que se faz quanto a isso? O que é que isso significa quando se está a elaborar uma estratégia de segurança nacional? Houve um aspecto realmente interessante. Um dos princípios das ações que surgem a partir disso tem que haver um processo de aprendizagem baseado em factos comprovados, baseado naquilo que está a acontecer efetivamente, para se conseguir saber qual é o próximo passo a empreender. Esse processo de elaboração de uma estratégia de segurança nacional faz uma avaliação do status quo, quais são as capacidades das instituições de segurança e quais são as definições anteriores. Essa avaliação das capacidades correntes vão ajudar a essa adaptação com base a factos comprovados. Dessa forma, essa segurança nacional, essa estratégia de segurança nacional deve cobrir as necessidades. Outro princípio é o teste de resistência, stress testing em inglês, e fazer-se esse teste de resistência significa que temos que traduzi-lo em estratégias no setor da segurança e tem que haver uma monitorização e avaliação contínua desse processo. A avaliação é uma palavra que assusta as pessoas. As pessoas ficam com medo de fracassar ou que possam ser culpadas se algo acontece e fora do seu controle. Isso leva à resistência à prestação de contas e isso é o oposto daquilo que a liderança adaptativa significa. Nesse tipo de gestão adaptativa, tem que-se identificar os sistemas, as abordagens, a preparação do pessoal, a formação, treino e aproveitar as oportunidades para cada vez mais alimentar esse processo e determinar qual é a próxima medida a ser tomada. Isso tem a ver com a responsabilização democrática e a governação também a democracia aplicada às pessoas não têm que ter medo da responsabilização ou talvez sentirem-se culpadas ou serem consideradas culpadas de algo que não é culpa deles. E isso tem que ser examinado, tem que haver reconhecimento da liderança para que eles desempenhem devidamente as tarefas que lhes são atribuídas. Isso passa do nível individual para o resto da cadeia de comando. Há também outro princípio de gestão adaptativa, que é a prestação de contas, usar os erros e os fracassos como uma forma de aprender nesse processo dentro da estratégia de segurança. Temos que examinar as reformas do setor de segurança e como se pode avançar. Outro aspecto da gestão adaptativa que
tem a ver com a mobilização de ação coletiva e a estratégia nacional é uma forma de mobilizar o setor de segurança, porque requer que haja um processo inclusivo. Falou-se sobre a conversa sobre o que é a segurança e quais serão os objetivos. Por um lado, isso envolve uma conversa, um diálogo alargado, com a participação de todas as partes interessadas, mas também um diálogo vertical, que além do governo, do setor da segurança, também tem o contributo de consultores externos. E como ouvimos do general Diop, há a importância da autoconfiança. A população tem que entender o que é que o setor da segurança tem em vista. E com esse clima de consulta mútua, teremos uma ação política para uma boa gestão. E o último aspecto, que é muito importante, é que a gestão adaptativa ajuda a racionalizar a tomada de decisão. Tudo tem que ser claro para todos dentro do próprio processo, quem é que está a fazer o que tipo de trabalho. E no setor de segurança, qual é a divisão das tarefas? E em cada setor de segurança, eles estão a ser bem adaptados. Então, essa cultura de racionalização da tomada de decisão é importante. Esse processo de segurança tem que ser também bem feito. Muito obrigado, doutora Ferli. Talvez retomemos na parte de perguntas e respostas a essas questões, especialmente a questão da responsabilização. Há sempre a possibilidade de, às vezes, o Estado de Direito e outros aspectos não serem cumpridos. Por exemplo, a questão do recolher obrigatório, que foi mencionado, que é uma decisão que teve que ser tomada, etc. General, bem-vindo de volta. Pode ativar o seu microfone? Tive um problema de conexão. É compreensível. A última pergunta sobre as lições aprendidas da questão da COVID-19 e o processo de tomada de decisão no Senegal. Como houve uma resposta eficaz à crise? Muito obrigado. Eu vou falar sobre isso rapidamente. Eu estava a explicar a importância de hoje em dia o aspecto de soft security, quer dizer, vários aspectos que muitas vezes não são levados em conta para lutar contra qualquer tentação de, seja quem for, de agredir os nossos países, mas ao mesmo tempo temos que nos concentrar nas questões de insegurança das populações. Então, esse lado das questões corpóreas ou incorpóreas, isto é soft and hard, e essas ameaças aparecem antes de se ter objetivos e antes de se ter os meios e os orçamentos. Então, temos que ter esses aspectos menos palpáveis da segurança. E isso pode acontecer em qualquer ocasião.
pode acontecer no caso de calamidades, desastres naturais, de crises sanitárias, de crises políticas e também quanto à insegurança alimentar. Às vezes, por exemplo, as comunidades de agricultores, dos pecuaristas, os criadores de gado que enfrentam certas situações, e tudo isso deve ser incluído na elaboração de uma estratégia de segurança nacional. Também tem que haver mais inclusividade, mais participação. O pessoal uniformizado apenas não pode isoladamente lidar com todos os recursos, é uma questão delicada. E também temos que assegurar que os meios de comunicação social também tenham um papel a desempenhar, educando ou esclarecendo as populações. Isso é de grande importância. Eles têm que ter, a mídia tem que ter uma postura responsável para começar a atuar antes das crises e aperceberem-se do papel que têm a desempenhar para resolver os nossos problemas de segurança. E por final, Luca, com todas essas questões ambíguas sobre segurança relacionadas à política, à religião, que pertencem às vezes a diversos grupos étnicos, às vezes, é impossível, às vezes, para que aqueles uniformizados, o exército, as forças armadas sejam eficientes se não tiverem boas relações com o elemento civil. Isso é importantíssimo para as próximas décadas. Não se pode servir a população que não confia em você. Não se pode colaborar em trabalhar com eles. Precisamos investir melhor em criar relações civil-militares fortes para que as nossas sociedades sejam mais estáveis e preparadas para o desenvolvimento. Muito obrigado. Muito obrigado, General Diop e doutora Ferli, para umas apresentações muito informativas.